Pessoal, o jogo vai começar agora para jogar uma tartaruga monstrinha. Então vamos a isso, não se esqueça de se inscrever, ainda não matamos ninguém. Estamos aqui só aqui à procura dos inimigos. Parece que tem um inimigo aqui em cima. O jogo é infinito, não se esqueça de se inscrever. O Blue, vamos matar o monstro Blue. Eu quero matar esse mal. Parece que já mataram ele. Então estamos aqui agora. Vamos matar essa sereia. Matamos a sereia e vamos comer o peixinho. Olha aí a nossa espada, nós já matamos três. Como podem ver aí, três cabecinhas. São três peixinhos que nós matamos. Matamos o blue, matamos o rosa. E a tartaruga já ficaram muito grandes. Nossa, a tartaruga tá ficando gigante, cara. Pessoal, não se esqueçam aí de se inscrever, deixar o like, que o jogo está muito massa. Agora o tempo acabou. O tempo acabou.